videozinho pra vocês. E hoje, galera, eu vou montar outro som no meu palio, galera. Rapaziada, minha meta, galera, é deixar um som, galera, do quase tamanho do som da carretinha, galera. Deixa eu ver se eu mostrar o som da carretinha pra vocês. Ainda vou ver não, galera. Deixa eu pegar o palio, galera. Então, né, galera, já deixa o like, se inscreve no canal, hein. Bora lá, galerinha. Bora ligar o carro, né? Bora ir lá. Galera, ó, o somzinho do palio, galera, até que ele é bom, galera. Só que ele não é bom quando a carretinha, galera. Aí, né, galera, a gente vai saber se a gente compete com a carretinha com o palio, galera. Pensou, galera? Bora lá, hein, galera. Bora manobrar aqui certinho. Deixa eu fechar aqui o... Não. Fechar aqui o porta-malas. Bora lá, galera. Mas o negócio tão grande que até corta um pouquinho, ó. Tá pica. Vou colocar o videoclipe aí pra vocês verem. Aí, galera, finalmente chegamos. Deixa eu manobrar a carretinha aqui, ó. Opa. Deixa eu... Opa. Vamos ver a carretinha. Deixa eu estar gravando, ainda tá, galera. Deixa eu... Galera, opa. Galera, bora afundar. Nossa, pega aqui, ó. Só ficar nos mínimos detalhes. Deixa eu só ficar aqui, galera. Deixa eu ir só um pouquinho pra frente. Aí, galera. Deixa eu começar aqui com o seu... Como é o nome dele mesmo? Seu Jovaldo. O seu Jovaldo. Seu Jovaldo. Opa. Eu quero que você fale isso no meu pai, que eu vou ficar igual da carretinha, tá? Beleza, rapaz. Pode deixar aí, que é que eu confio. Beleza, o Jovaldo, eu confio em você, hein? Beleza, então. Então, galera, eu vou embora, né, galera, de a pé, né, galera. Depois eu volto aqui. Rapaziada, já passou 2 dias que meu pai tá lá, galera. Ele já ficou, cara, o seu... Esqueci o nome dele. Falou que já tá pronto, já, galera. Bora lá, vem. Galera, ele falou que tá forte. Vamos lá, vem, galera. Tira aí, galera. Bora lá, vem, filho. Tá pica, galera. Com cotelete, galera.
queria. Rapaziada do céu. Rapaziada do céu. Aquele jeito que eu queria mesmo, galera. Deixa eu começar com ele. Rapaz, só ficou bom. Valeu, moço. Valeu. Vou levar você que agora não tô com dinheiro, não. Beleza? Rapaziada, o som tá muito grande, mano. Eita, peste. Bora lá, rapaziada. Galera, bora. Rapaziada, bora lá, vem. Deixa eu manobrar aqui. Ei, galera. Rapaziada, bora lá no aeroporto lá ligar. Bora lá, galera. Deixa eu colocar o clipe aí. Onde o clipe aí? E galera, estamos chegando, hein? E galera, estamos chegando, hein? Bora lá, galera. Bora vir aqui, ó. Galera do céu. Já parei tão... Já reservei tão lugar lá, hein? Que a gente pode pegar o sonho. Ok, galera. Aí, galera, aqui mesmo, ó. Aqui, galera. Galera, bora mandar pra carretinha aqui, ó. Oxi. Aqui, galera. Ixi. Obrigado. Estamos chegando, hein? Bora. Galera, bora ligar. Vou ligar a carretinha aqui, né, galera? Ó. Aqui. Aí, galera. Vou ligar uma música, hein? Bora ler, galera. Não. Se eu gostar deles? Não. Aqui. Bora que bora, hein?
Cê é louco, galera. Então, né, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, compartilhe, deixa o like. Valeu, falou e fui!